Essa é uma música que se chama Teatro dos Vampiros. E a poesia da música é o seguinte: sempre precisei de um pouco de atenção. Acho que não sei quem sou, mas sei do que não gosto. Agora está dando para escutar um pouquinho. Ele vai falando. Sempre precisei de um pouco de atenção. Acho que não sei quem sou, mas sei do que não gosto. Nesses dias tão estranhos, fica sujeira se juntando pelos cantos. Esse é o nosso mundo. O que é demais nunca é o bastante. E a primeira vez é sempre a última chance. Põe aqui a cadeira. Essa é a... Eu não sei se vocês percebem, mas essa música vai falando um pouco. Deixa ela se arrumar. Essa música vai falando um pouco da realidade dos nossos tempos, né? O que é demais nunca é o bastante. Né? O quanto disso a gente vê dentro dos nossos paroquianos. Né? E quantas vezes a primeira vez é a última chance da gente conhecer uma pessoa. Né? As pessoas estão muito imediatistas. Então tudo tem que ser muito rápido, tudo tem que ser muito, muito imediato. O Zygmunt Bauman, que é um sociólogo, ele fala o seguinte, entre as muitas coisas que ele fala, que a sensação que ele tem é que a gente está caminhando no mundo e que aos nossos pés há uma fina camada de gelo. A gente só consegue atravessar essa camada de gelo correndo muito rápido. Porque se a gente parar, a gente afunda. Então, a moral da pessoa, ela não é sobre a moral em geral, mas é sobre a moral, da vida de todo dia, né? A moral nossa, pessoal, né? Então, eu vou começar com uma... com uma parte mais histórica, né? E qual é o nosso objetivo hoje, né? Perceber, né? O que é que orienta a nossa ação, as nossas ações? O que é que orienta a nossa conduta, né? E como eu faço para fugir da falta de sentido de um mundo desencantado, de um mundo sem esperança? Será que eu estou condenado a também me tornar um desesperançado? A um desencantado? Né? Como é que eu vou conseguir dirigir os meus trabalhos na paróquia sem ter algum encanto? Sem acreditar em algo mais? Né? As crianças hoje em dia já estão vindo desesperançadas. E elas chegam para a gente, não sei quem é catequista de primeira comunhão, mas, né? Elas já chegam desencantadas. E aí, como é que eu faço para integrar essa criança dentro do ambiente cristão, católico? Né? Então eu preciso trabalhar com ela e reconduzir ela aos caminhos de uma moral que faça sentido. Porque não se trata, a gente não consegue mais, com a conversa de antigamente, conseguir trazer eles para dentro da moral que a gente conhece. Então nós precisamos compreender essa moral deles para conseguir ajudar que isso faça sentido.
Como é que a gente faz então para fugir da falta de sentido? E aí nós vamos ver que essa moral não foi construída, não foi construída hoje, não foi construída ontem, né? Mais ou menos no século V, século IV, pode chegar. Mais ou menos no século V, século IV, o que que era mais? Hoje em dia a gente tem uma centralidade na cultura americana, não é verdade? Você vai no cinema, o filme americano e tal. Naquela época, a centralidade era na cultura grega. Então todo mundo falava grego, todo mundo sabia alguma coisa de grego, os documentos principais eram escritos em grego. E os gregos formularam uma ideia de realidade. Então eles começaram a descobrir o que que é a verdade. Tá? Então para eles era importante descobrir o que é a verdade, que é importante para nós também. Então, o que era a verdade na realidade socrático-platônica? Existe necessariamente uma verdade. E como fruto dessa verdade, uma ação pela qual podemos nos guiar. Né? Somente a razão pode compreender o mundo e dar sentido às coisas. Então, o que que era importante para eles? Era importante entender como verdade aquilo que é tocável, aquilo que pode ser visto, aquilo que pode ser uma pedra, pode ser compreendido como uma pedra. Né? Então, para ele, era importante entender que aquilo era uma pedra. E tudo que eu posso fazer com aquela pedra. Então, para os socráticos, para os platônicos, socrático-platônicos, era importante entender que o mundo era um mundo de aparências. Que o mundo era um mundo de ilusão. Que a verdade estava naquilo que era concreto. A ilusão estava fora. Então, nisso, o que que o Platão fez? Ele escreveu uma obra chamada República, onde ele colocou dentro dessa obra, no livro 7, ele colocou o mito da caverna. Não sei se vocês já ouviram falar disso. O mito da caverna é o seguinte. Imaginem que nós estamos dentro de uma caverna. O nosso corpo está enterrado. Só está a cabeça de fora. Tá? Dentro da caverna. E a gente só pode olhar para o fundo da caverna. E do lado de fora da caverna, existem pessoas que passam para lá e para cá, fazendo sombra para o fundo da caverna, que é onde a gente está vendo. Então, o que que é concreto para essas pessoas? Que se passa? Fora. Não. Dentro. No fundo da caverna. É só o que eles conseguem ver. Né? E se por acaso alguém conseguir se libertar e enxergar as coisas fora, ele vai vir para conversar com aquelas pessoas que só veem a parte de dentro e vai ser rechaçado. Porque as pessoas não entendem o que lá, aquilo que está lá fora, como uma verdade. Para elas, a verdade é o que se passa na parede. Entende? Então, para eles, então, o que que é importante? Que a gente passe a ver não mais as ideias e aquilo que se passa na nossa frente, mas aquilo que pode ser comprovado cientificamente. Fisicamente. Né?
Então ele é contra esse, é contra o que se passa no fundo da caverna. Porque o que passa no fundo da caverna é apenas uma sombra do que é a realidade verdadeira. Tá? Então, a gente vai tendo primeiro, a primeira experiência que a gente vai ter, né, mais ou menos no século V antes de Cristo, vai ser essa experiência de que a verdade é o que se pode tocar, é o que se pode ver, o que se pode comprar e pode vender. Isso é a realidade, isso é a verdade. Nada além disso é verdade. Tá? Isso é lá pro Sócrates e pro Platão. Dentro dessa cultura nasceu Jesus Cristo. Né? Ele não nasce dentro... Por isso que a gente tem que entender também a cabeça dos fariseus e toda aquela necessidade que eles tinham, aquela negociação das leis, aquilo tudo também fazia algum sentido. Né? Não era... Jesus realmente veio propor uma coisa nova. Né? Onde é que está a realidade para Jesus? Né? Ela está na coisa concreta? Vamos pensar. Jesus veio propor uma outra coisa. Ele veio propor a salvação. Uma das coisas, né? Tudo bem, mas até aí nós vamos mais para baixo, vamos mais... Ele vem propor não mais uma aplicação da verdade, mas ele vem propor uma outra coisa, de que tudo que é concreto é ilusão. Quando ele fala, dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, ele está dizendo, peraí, não me interessa essa sua concretude, essa sua realidade, porque essa realidade não está trazendo justiça para o povo mais simples. Essa sua realidade só é boa para quem tem dinheiro. Não é isso que ele falava? Não é, o meu reino não é desse mundo. Né? E o que é o reino de Deus? O reino de Deus é a nossa ação inserida num mundo de injustiças. Nós somos o pilar do reino. É nós é que somos as pessoas que vão propor uma realidade diferente. E aí, tanto faz. Se é PT, se é PSDB, isso tudo é bobagem. Só mudam as moscas. O resto continua tudo igual. Entendeu? Não é o pobre que está sendo colocado no centro. E foi isso que Jesus falou. Quando ele vem e coloca, chama o homem que tem o braço torto para o centro, e diz, vem aqui você, fica aqui no centro, deixe que as pessoas te olhem. E aí então ele cura o homem, porque ele quer trazer o mais simples para o centro. Então Jesus vai propondo isso. Mas isso vai sendo construído de uma forma gradual. Né? Então ele vai falando ainda nessa socrático-platônica. Nós devemos nos esforçar para conhecer a verdade e aplicar a verdade através de uma transformação ético-política. Essa era a ideia de Sócrates, de Platão. Isso tudo está nesse livrinho chamado República. Portanto, existe uma razão no mundo.
existe um conjunto de valores que deveriam ser seguidos. E isso é uma questão de conhecer esses valores e aplicar esses valores à vida. Né? A aplicação dos valores morais, que podem ser percebidos por todos, então deve ser o que vai trazer justiça. E foi isso, era justamente isso que os fariseus tinham em mente. Ainda que não fizessem, a gente sabe que não é só fazer uma lei que a justiça acontece. Quantos de nós já vimos, né, eu como deficiente, né, outras pessoas, os idosos, por exemplo, basta você colocar lá a placa que a justiça acontece? Se você não põe o cara para atender o idoso, você faz a fila para o idoso, mas ninguém atende na fila do idoso. Basta a lei? Não basta a lei. Existe uma outra realidade que precisa ser buscada. Isso Jesus Cristo nos ensinou, né? Então vem, a partir de lá, vem essa ideia que se chama judaico-cristã. Então a primeira formulação é a formulação baseada apenas na verdade, que é a formulação socrático-platônica. Depois vem a formulação judaico-cristã. Quando é que começa isso? Começa no século II. Toda a formação da nossa igreja, ela nasce entre o século II e o século VI. Toda a formação moral. Tá? De lá para cá, a gente vem reconstruindo, religando, dando novos nomes, percebendo novas formas. Mas toda a formação da nossa fé começa entre o século II e o século VI. No meio disso, no século IV, então aparece Santo Agostinho, 320, né? 300 e... E aí, Santo Agostinho, ele fala que o conhecimento, a verdade, está disponível. E a verdade é Cristo. E é Cristo que nos dá, as ações de Cristo é que nos dão um conjunto de valores. Tá? Não é mais o concreto, porque se percebeu que o concreto é ilusão. Todo mundo aqui tem conta em banco. Mas se todo mundo aqui for tirar o dinheiro do banco, não vai ter dinheiro para todo mundo. Todo mundo sabe que é ilusão o dinheiro que a gente tem no banco. Né? Se é que está positivo, né? A gente carrega ainda pior, porque além de não ter, ainda está negativo. Não é verdade? Então ele fala assim: existe um sentido para a vida do mundo, e quem não sabe disso ignora a verdade. E o sentido dessa vida é Cristo. Então, na formulação judaico-cristã, o mundo aparente é o mundo do corpo, é o mundo material. E o mundo real é Cristo. Percebe a inversão? Né? Ele está nos fazendo olhar para o fundo da caverna. Só que a gente não está olhando para o fundo da caverna. Nós estamos livremente olhando para o fundo da caverna, vamos dizer assim. Nós não estamos nos enganando, mas nós estamos propondo que existe um outro mundo possível.
É isso que o, sobretudo agora, com a entrada do Papa Francisco, a gente experimenta mais e mais. Nós queremos um outro mundo possível. Nós queremos um mundo onde a gente possa sonhar mais, desejar mais, planejar mais, construir mais. Esse é o nosso sonho, né? Buscar esse mundo possível e não mais um mundo concreto e não mais esse mundo de tanta pompa e celebração e coisas de ouro e enfim. Então nós estamos aqui mais ou menos. A formação judaico-cristã, ela começa a valer mesmo a partir do concílio de Nicéia, do concílio de Constantinopla, em 351, né, século IV, se estabiliza, vamos dizer, no século VI, né, e segue, vai, a gente vai seguindo na Idade Média com essa moral valendo. No século XII, acontece uma nova ideia, que é o amor cavaleiro, né? Então, com essa é uma ideia nova, que é o seguinte: até o século XII, não importa muito, os casamentos, eles acontecem por interesse. Qual é o valor? Por exemplo, o pai, ele tem um poder. Esse poder, a gente pode chamar de pater potestas. O pai, até o século XII, ele tem o poder de vida e morte sobre os seus filhos e sobre aqueles todos que vivem abaixo de si. Então, nenhum pai, por exemplo, nesse tempo, podia ser condenado por matar o filho, porque era um direito dele. Era um direito dele matar o filho, era um direito dele matar o empregado, era um direito dele matar qualquer pessoa que fizesse algo que não era o plano do pater potestas, do pai principal. Tá? Então, nós temos aí quando a gente começa esse amor cavalheiro, no século XII surge essa figura do Tristão e Isolda, que é uma história. Já ouviram falar dessa história, Tristão e Isolda? O Tristão é um cavaleiro. E ele é chamado para levar a Isolda para casar com o outro rei de lá. E a Isolda pede para a mãe: mãe, mas e se eu não gostar do rei, como é que eu faço? E a mãe fala: eu vou te fazer o seguinte, eu vou te dar esse vinho é um vinho que tem um encantamento, e se você, na noite que você conhecer ele, você então toma esse vinho com ele, e vocês vão ficar apaixonados um pelo outro. Né? Sei lá o que aconteceu, no meio da viagem, o Tristão toma o vinho com a Isolda, e os dois ficam apaixonados. E então surge surge a primeira vez
a ideia de um amor que não seja definido pelo Pai. A ideia de que eu posso dizer que eu tenho o direito de escolher a quem vai ser o meu companheiro. E aí começa a surgir a formulação da verdade na modernidade. Tá? Essa formulação... Então, com isso, vocês vão perceber, aí vai aparecer Santo Agostinho, São Tomás de Aquino. São Tomás de Aquino vai retomar lá atrás os princípios de Aristóteles e vai trazer esses princípios morais de Aristóteles para a cristandade. Né? Quais são os princípios morais de Aristóteles? Né? Que dois homens não podem viver juntos, ou duas mulheres, de que tem que sempre ser um macho e a fêmea. Então, todos esses princípios, que até hoje são os nossos princípios, eles vieram lá de Aristóteles. É que se você pensar, existiam outros filósofos, que, por exemplo, um deles dizia que todo mundo nós somos, antigamente éramos duas pessoas fundidas, todas as pessoas eram completas, então existiam seres que eram dois machos, existiam seres que eram duas fêmeas, e esses seres começaram a se tornar mais fortes do que os deuses. E aí os deuses, então, cortaram no meio. Então, para você se completar, você tinha que achar a sua outra metade. Por isso que pros gregos, não era tão importante essa coisa de homem com mulher. Entendeu? Porque podia ser que você se completasse com outra mulher ou com outro homem, isso aí e tal. Para eles não era tão importante, mas para Aristóteles era. São Tomás de Aquino retoma esses princípios de Aristóteles e traz esses valores morais para dentro dos valores morais da Igreja. Né? E nós ainda somos pessoas que vivem de acordo com os princípios de São Tomás de Aquino. A nossa Igreja ainda não tem, sei lá o que vai sair desse concílio que o Papa, desse sínodo que o Papa chamou. Aí. Vamos ver, deve sair um documento sobre isso. Mas a gente não vai ter grandes mudanças. E não vai ser grande mudança, porque não é assim que a Igreja funciona. Tem uma parte bem conservadora. Tem todo mundo. A Igreja não funciona pela cabeça de uma pessoa. Ou todo mundo caminha junto, ou a Igreja não caminha. É por isso que nós temos que ter um olhar eterno para entender a Igreja. Nós não podemos ter um olhar da nossa vida. Entendeu? E temos que ter uma paciência eterna também. Que as coisas vão mudar, mas... Ou não vão mudar. Enfim. Mas a Igreja não funciona. Se todo mundo não aceita, então o negócio não vai para frente. Então, começou a aparecer uma outra formulação da realidade, da verdade. Que a gente vai chamar de formulação da modernidade. Né? Socrático-platônica, judaico-cristã e agora a da modernidade. Né? Quando que na Igreja essa formulação foi ficando mais clara? Principalmente no Concílio de Trento, 1545.
Tá. O Concílio de Trento foi muito importante. Por exemplo, não sei se vocês sabem, mas até o Concílio de Trento, a igreja não celebrava casamentos. Não existia uma celebração oficial para casamentos. Isso começou a acontecer no Concílio de Trento, a partir do Concílio de Trento, né? Porque a igreja começou também a trabalhar essa questão das famílias e do poder, e a igreja foi sendo inserida nisso e passou a ser importante que se celebrasse e se fizessem as anotações dos casamentos dentro da igreja. Tá? Isso a gente vai falar mais na semana que vem, que é sobre a sexualidade. Né? Então, na formulação da modernidade, a gente começa a perceber que os valores ligados à razão, os valores ligados à ciência, que passam a ser uma nova forma de conhecer a verdade. Nós não aceitamos mais. Por que aconteceu? Porque Deus quis. Então, agora é preciso uma justificativa racionalmente aceita para que a gente comece a aceitar os fatos da vida. Então, quem vai ser mais importante? Né? A gente vai ter Kant, século 18, 17 para 18. Vai ter o Descartes, que é um filósofo, século 16. Vai ter o Hegel, que é junto um pouquinho depois do Kant. E vai ter o Rousseau, como principais filósofos que vão trazer essa nova realidade. Eles vão dar, por exemplo, é Kant que fala: diga-me com quem anda que eu te direi quem és. Né? Para nós é um valor, mas houve uma pessoa que pensou nisso. Né? O Kant vai estabelecer muitos, ele vai nos ajudar a compreender o mundo da razão. Por isso que ele é tão importante até hoje. É muito difícil você estudar filosofia e não estudar Kant. Né? O Hegel também vai trazer, mas ele vai unir essas ideias da modernidade, da razão e da ciência à religiosidade. Né? O Kant vai indo mais para o lado da ciência e o Hegel vai mais para o lado da moral e da espiritualidade. Né? Então a verdade passa a ser o seguinte: a verdade agora é de que eu sou um sujeito racional, autônomo, livre e de posse do conhecimento da razão e da ciência, eu devo contribuir para a construção de um mundo melhor. Não é só a razão, mas eu passo a ser importante como pessoa. O fato de eu ter a minha autonomia, então me coloca como, né, uma coisa que vai ser questionada na nova formulação que nós estamos participando, que é a formulação da pós-modernidade, né? Quando você, não sei se vocês já viram aquele videoclipe da Another One Brick in the Wall, que ele fala, apenas mais um tijolo, né? A ideia de eu ser mais uma pessoa na máquina. Hoje em dia você não vê mais os empresários falando, né, você é uma peça importante na nossa empresa. Muito difícil você ver um empresário falando isso. Isso já é uma coisa ultrapassada. Né? Hoje em dia é muito mais importante. A pergunta que se faz é o seguinte:
Não é o que eu tenho para oferecer para a empresa, mas o que é que a empresa tem para oferecer para mim. Né? Na pós-modernidade, o indivíduo passou a ser mais importante do que a coletividade. Então, na modernidade, surge essa ideia da coletividade. Mas a coletividade de muitos indivíduos trabalhando junto na construção de um mundo melhor. Né? A minha capacidade de atuar, de agir com a razão e a ciência. Né? Então, isso foi andando, essa ideia da modernidade e essa ideia de construir um mundo com a razão, ela foi muito bem até o final da Segunda Guerra Mundial, né, onde houve um desencanto. Qual foi o desencanto do final da Segunda Guerra Mundial? Para que que serviu a razão e a ciência? Né? Ele fala assim, passou-se a duvidar da crença de que uma sociedade livre e democrática seria a solução dos problemas. Né? Quem foi o primeiro a duvidar disso? Os alemães lá com Hitler, né? É, eles já foram para a radicalização de transformar todo mundo em tijolinho. Né? Então, porque eles perceberam, e o comunismo também. O comunismo também foi percebendo. Por que que surgiu o comunismo? Porque eles viram que a sociedade livre era muito boa, mas era muito boa para os ricos. Os pobres continuavam comendo a comida dos porcos. Entende? E que não é assim que você faz para subir na vida. Não é só dizer, eu quero, eu posso, eu acredito. Que é o negócio do livro de autoajuda, né? Não é só quero, posso, acredito. Tem que acontecer alguma coisa a mais. Né? Você acha que o Steve Jobs lá, o da Apple lá, que morreu ano passado, você acha que ele ficou no quero, posso e acredito? A primeira coisa que ele fez foi criar um aparelho que roubava sinal da telefônica. Foi aí que ele começou a ganhar dinheiro. Entende? Então, na nossa sociedade, o que, que é? Qual é a palavra-chave nos dias de hoje? Empreendedorismo. Né? Empreendedorismo. Será que é que fala isso? Né? Então, quem foi o maior empreendedor do tempo de Jesus? Foi Judas. Judas não tinha nada. O grupo, um monte de pobretão. Aí ele teve uma ideia e transformou a ideia dele em dinheiro. O cara é um empreendedor total. Mas para onde vai o empreendedorismo? Para onde foi que levou Judas? Forca. Para a forca, para o suicídio. Entende? Não é só ser empreendedor. Mas esse desencanto da modernidade, esse desencanto da razão, começou a deixar as pessoas tristes. Começou a fazer as pessoas perceberem. Ele fala aqui, começou-se a duvidar que a ciência ia suprir os sonhos humanos. Porque as grandes descobertas voltaram-se muitas vezes contra o homem. Foi assim com a bomba atômica. A energia atômica é muito boa. E a bomba atômica? E os acidentes nucleares? Né? A gente começa a perceber que há uma maldade humana. Que não é uma maldade, necessariamente.
Né? Mas tem a ver com você não conseguir essa falta de fé na providência divina. Então eu tenho que acumular. Agora, quando eu puxo muito o cobertor para o meu lado, né? Se eu puxo muito o cobertor para o lado da cabeça, o pé fica para fora. Entende? Não tem jeito. O mundo é um só, o planeta é um só. Se todo mundo puxa, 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 alguém vai ficar descoberto. Né? E aí, o que é que nós estamos vendo na África? Um desamparo total. O ebola não é uma doença sem cura, mas é uma doença dos desamparados. É disso que as pessoas estão morrendo. Não é de ebola que elas estão morrendo. Elas estão morrendo de desamparo, de abandono social, de falta de água tratada. Né? É disso que morrem as pessoas. Né? Deixa eu ir mais um aqui. Daqui a pouco a gente para para a segunda parte. Né? A justiça passou a levantar dúvidas, porque quem paga melhores advogados acaba se beneficiando da justiça. Então é justo? Né? A gente sabe disso. Então, dentro da nossa sociedade, né, a sociedade republicana, que tem os três poderes, judiciário, executivo e legislativo, a gente sabe como é que funciona. Esses dias eu ouvi numa palestra do eu gosto tanto dele. É um filósofo que foi secretário de educação quando a Luiza Erundina foi prefeita em São Paulo. Foi o único cargo público dele. E você sabe que empreiteiro adora secretário de educação, né? Porque é a pasta que mais tem dinheiro na prefeitura. Eles têm por lei que ter 25% do orçamento. Ele era secretário, e aí um empreiteiro chegou para ele e falou: "Olha, fulano, eu fiquei sabendo que você mora de aluguel. E a minha empresa tem um apartamento disponível para você, no Campos Elíseos. Você não precisa me dar nada e você não precisa nem aprovar nenhum dos meus projetos. E se você quiser, você pode morar lá." E aí ele falou: "Não, não, eu adoro morar de aluguel." Entende? É muito rápido para você entrar no esquema da corrupção. Né? Então, a gente começa a perceber que não só a justiça, que também o executivo trabalha comprometido, que também o judiciário trabalha comprometido, né? Que existem esses, são chamados lobistas, que vão ganhando voto, né? E as pessoas também foram sentindo o quê? As pessoas foram sentindo que, mesmo votando, começaram a se questionar se faz alguma diferença. Né? E começaram a perceber que a ciência está muito mais atrelada aos valores macroeconômicos do que à necessidade das pessoas. Então, essa promessa, né, o que que a modernidade fez?
A modernidade tirou Deus do meio e colocou a ciência. Mas a gente começa a perceber que a ciência não traz todas as respostas. E aí, então, o que acontece com a nossa sociedade? Ela fica desmoralizada. Ela fica desvalorizada. Entende? Então, o que é importante a gente perceber é que a gente não está vivendo uma época de mudanças. Nós estamos vivendo uma mudança de época. Diácono. Nós estamos construindo... Diácono falou isso para nós. Diácono Eduardo. É, mas isso é muito claro. Nós estamos construindo uma nova sociedade, assim como aconteceu com aquele grupo lá de 1545, que fez o concílio de Trento. Só que o nosso concílio se chama Vaticano II. A igreja não precisa de um concílio novo. A igreja não precisa de um concílio novo. A igreja precisa colocar para funcionar o Vaticano II. É. Então é importante que a gente comece a perceber, a questionar e a se questionar. Né? Surgiram algumas figuras muito importantes. Schopenhauer. Né? Schopenhauer dizia: o mundo não tem sentido, não tem ninguém no comando do mundo. Nós somos guiados apenas pelo desejo. Schopenhauer coloca no centro das decisões humanas o desejo. É a partir do desejo das pessoas que as coisas são conquistadas. Né? Isso é Schopenhauer. Eu não tô dizendo que eu acredito nisso, mas acredito junto com outras coisas. Eu não acho que é só o desejo também. Né? Marx dizia que a democracia, a justiça e o livre comércio são muito bons para quem tem dinheiro. Concordo com ele. Mas não concordo com tudo que o Marx fala. Né? E o Nietzsche, que é um outro filósofo alemão, não existe mal, não existe livre-arbítrio, não existem ações desinteressadas. O mundo não tem nenhuma finalidade e o mundo não segue uma ordem moral. É, o Marx, o Nietzsche, realmente coloca tudo abaixo. Ele vai dizer, não existe, não tem, ninguém tem uma ação. Eu tenho que trabalhar na medida do interesse das pessoas. Né? Não existem ações desinteressadas. Não sei onde é. Então, não existe mal. Quer dizer, nós não podemos colocar a culpa no diabo. Satã. O diabo. Sabe quem é Satã? Satã é um personagem do livro de Jó que conversa com Deus e fala: eu não acredito que exista alguém que não possa ser corrompido de forma nenhuma. E aí, se o cara sofrer, ele vai ser dominado. E Deus fala: não, eu acredito numa pessoa. E essa pessoa é Jó.
Então eu posso testar ele? Pode, mas você não pode matar. Esse é Satã. Ele não é ninguém que mora, que manda no mundo dos infernos. Entende? Satã é uma espécie de promotor público. Né? Não existe mal, não existe mal. Não posso botar a culpa no mal. Quem faz as coisas são as pessoas concretas. Estou falando de Nietzsche, tá? Estou falando de Nietzsche. Não existe livre-arbítrio. Né? Volta um pouco. Isso vem um pouco do Schopenhauer lá. Né? Somos levados pelo desejo. Não existe livre-arbítrio. Não existem ações desinteressadas. As pessoas são levadas apenas por interesses. Né? E o mundo não tem finalidade. Né? Não existe uma finalidade. Você, por exemplo, nós temos o tempo sagrado do ano novo. Mas o universo não reconhece a cor branca. Não consegue ver sua cueca amarela para você ganhar dinheiro no próximo ano. Entende? É um tempo sagrado pra gente. É, ou sabe que você pulou tantas ondas. Entende? Isso é uma coisa nossa. Que nós usamos e é muito bom para a gente rever os nossos atos. Não estou dizendo que a gente não deva fazer nada. Mas o final do ano é um tempo que nós tornamos sagrado. Tá bom? Não é para também a gente jogar tudo fora agora e achar que não deve fazer mais nada. Mas que é legal questionar, né? O mundo não tem uma ordem moral. Nós criamos, nós vivemos segundo uma ordem moral definida, por exemplo, pela nossa igreja. Mas as pessoas que estão fora disso, estão fora. Não podemos esperar deles. Ainda que nós aqui somos privilegiados que podemos celebrar a nossa Semana Santa com feriado, entendeu? A nossa Quarta-feira de Cinzas. Mas, sim, é um tempo nosso. Né? Então nós vamos terminar agora com a construção. Como é que nós vamos perceber hoje? Porque nós não vamos ter, eu não vou dar uma lista de como se deve construir a moral no dia de hoje. Mas vou trazer alguns dos questionamentos que se faz no dia de hoje em relação a isso. Tá? Que eu vou chamar de questionamentos da modernidade. Por que que nós trabalhamos? Isso é um questionamento. Por que que nós fazemos o que fazemos? Isso é uma coisa que tem que ser levada em conta nos dias de hoje. Hoje em dia não vale mais o pagando bem que mal tem. Antigamente era assim, não era? Você fazia de tudo, né? Pagando bem que mal tem, não é verdade? Hoje em dia isso não vale mais. Isso vale a pena, fazer hoje em dia. As pessoas inclusive querem saber se o trabalho vai acrescentar alguma coisa para ela, para ele ou para ela. Né? Tanto que hoje em dia não adianta só se aumentar salário.
Nisso eu penso, os governantes estão errados quando falam que vai só aumentar salário do professor. A questão não é só aumentar salário, mas o professor também precisa ser reconhecido. Ele precisa ser tratado com carinho dentro da escola, pelo diretor. Porque o diretor é um cara administrativo e trata todo mundo no chinelo. Então, parte do trabalho também tem que ser a conscientização. E aí eu vou contar uma coisa para vocês. Vocês sabem o que é visão? Cooperativa das coisas, nós não temos isso aqui. Mas uma pessoa que eu conheci foi viajar e foi participar de um congresso fora. E a pessoa que ele foi na casa era uma pessoa muito organizada e que logo de manhã já saía. Então eles saíam cedo. Vamos dizer que o congresso é ali onde está a Bíblia, né? E isso que tudo é estacionamento. Então ele chegava, estacionava o carro dele aqui e os dois iam andando, porque eles tinham tempo. Fez isso no primeiro dia, fez isso no segundo dia. No terceiro dia ele perguntou, mas peraí, se a gente chega tão cedo, por que que você põe o carro tão longe do local do congresso? Aí ele falou, porque o lugar mais perto deve ser guardado para as pessoas que chegam atrasadas, porque assim a gente não atrasa a reunião. Não é? Visão sistêmica. Nós não temos isso. Quem chega primeiro quer colocar o carro no primeiro lugar. E quem chega atrasado, se dane. E chegue mais cedo no dia seguinte, não é verdade? Ah, se fosse assim hoje, não, porque... Ah, se fosse assim hoje... É? Visão sistêmica. Nós, a sociedade vai ter que aprender isso. Vai ter que aprender isso. Os governantes têm que entender que não podem colocar para o nosso, para o bem do país, não é só o crescimento de PIB. Para o bem do país, você também precisa fazer distribuição de renda. Seja quem for que vai entrar, vai ter que fazer algum tipo de distribuição de renda. Como Bolsa Família, como esses todos que nasceram aí com o governo do Lula, do PT, da Dilma, sei lá do que. Entende? Todos eles estão dizendo, não vou parar, não, vou, não pode parar. O Brasil não tem nenhuma chance de ir para frente sem distribuição de renda. Ou nós vamos juntos, ou não vamos. Esse é o princípio da igreja. Né? Por que fazemos o que fazemos? Qual é o sentido da nossa vida? Ah, eu sou contador, eu odeio o meu trabalho. O ser humano é a única criatura do planeta que é capaz de botar veneno botulínico de vaca para dentro do corpo, para deixar o olho mais relaxado e ficar mais bonito. A boca também. Entende? Nós colocamos veneno para dentro do corpo. A gente come um fast food com cheiro de lixo. Se você botar aquele negócio lá na sua casa, nenhuma formiga vai comer. Nós somos assim. Né? Será que as nossas verdades não são mentiras que a gente gosta de acreditar?
quantas vezes a nossa verdade não é. E é nisso que a gente está formando a nossa moral. É ali que a gente está colocando justificativa, educando os nossos filhos e buscando da melhor forma possível, tentando acertar. Parece que a gente não tem mais confiança nos valores da modernidade. Parece também que a gente não tem mais confiança nos valores judaico-cristãos. Se você se você conversar, vai para a cadeia. O cara pode ser o maior criminosão, ruim. Ele acha que vai estar salvo. Ele acha que vai para o céu. Todo mundo acha que vai para o céu. Ninguém mais acha que vai para o inferno. Ou que vai para o purgatório. A compra de coisas passou a ser uma coisa que nos leva em frente. Eu vou trabalhar para comprar tal coisa. E ao mesmo tempo, a compra de coisas passa a ser uma coisa que nos controla. Eu tenho que aguentar esse patrão chato, porque eu tenho conta para pagar. Percebe? Então eu posso ser infeliz. Eu posso suportar o que eu faço, porque eu tenho conta para pagar. Então, eu posso dizer para o meu filho que ele tem direito de ser infeliz também. E posso criar ele para ser um pequeno infeliz, como o pai é. Percebe? Isso tudo está nesse bolo de coisas, de valores que nós estamos formando novos questionamentos. Percebe? É aí que está sendo formada a nova moral. Outra coisa que nos controla, que nos ajuda, a medicação nos ajuda. A medicação nos controla. É muito difícil a gente achar alguém que não tome pelo menos um triptanol, sei lá, citalopram, algum tipo de... Nós temos na nossa cultura, na nossa sociedade, a identidade ligada ao consumo. Então, eu tenho uma moça que trabalha de caixa no supermercado, mas a filha dela tem o telefonezinho da maçãzinha lá. 2.500 reais. Tem noção? Você tem noção do que é isso? A minha identidade já não sou eu. A minha identidade, ela é dada pelo consumo. Eu tenho valor pelo livro que está embaixo do meu braço. Aí as pessoas sabem que eu sou inteligente. Se for livro de autoajuda, não. Aí é melhor esconder, põe no bolso. Né? Mas, enfim, a gente precisa entender. Os nossos filhos, vocês que têm filhas jovens, devem saber o quanto os filhos determinam a própria identidade pelo consumo. Não é? Né? Nós temos uma obrigatoriedade de viver intensamente. A vida não pode ser uma vida simples. Ela tem que ser uma vida intensa. Esses dias conversava com um amigo e o sobrinho dele estava
namorando. Sobrinho dele, um jovem, 15, 16 anos. E ele falava assim: mas Marcelo é muito jovem para namorar. E eu falava: tem gente que é assim, que é sossegado, deixa ele. E o cara está muito bem, namorando, feliz, tranquilo. Ele não tem nenhuma razão para ficar pulando de galho em galho. Entende? A gente precisa saber aonde, o que, que nós estamos procurando. Né? E às vezes quem parece que sabe acaba virando um tipo estranho. Não tem. Se o cara não tem necessidade de ter 12 mil namoradas, ele quer ter uma, só que mal tem. Que mal tem do cara ser casto. Casto não é quem não faz nada. Casto é quem não faz nada que não seja permitido pelas regras morais da igreja. E nós temos uma felicidade obrigatória. Volto ao tema dos remédios. Pega, não sei como é que é o teu pai. O pai dele, quer dizer, teu pai eu conheço, mas o pessoal da turma do teu pai, você ligava para ele e falava assim: oi, como é que tá? Ah, vamos indo, né? Tirando o que tá ruim, fica melhor, não é mesmo? Não é? Eles não tinham obrigação de ser radiante todo dia. Ah, minha vida está uma maravilha. Não. Às vezes até estava ruim. Falava assim: bom, tá, mas tá bom. Tá bom, tá ruim, mas tá bom. Não sei o quê, qualquer. Entende? E hoje em dia não. Hoje em dia ninguém. Quem não consegue, quem não sabe ser feliz, então falta lítio. Toma lítio, toma remédio, fique feliz. Fica triste dá câncer. Já ouviram falar nisso, né? Câncer não dá por causa de tristeza. Câncer é uma doença autoimune, é uma doença que o corpo provoca em si mesmo. Agora, uma pessoa triste mexe a imunidade, pode ficar mais doente. Entende? Mas não pode falar que tristeza dá câncer. Ou vocês acham que a nossa Dona Maria Secundina, lá do Parque dos Estados, era triste? Morreu de câncer. Ah, mas era rancorosa? Não era. A mulher era um poço de alegria. Entendeu? Nós não podemos falar isso. Né? E uma outra coisa que a gente sente que tem hoje em dia, uma compulsão por informação. Eu tenho que fazer muitos cursos. Eu tenho que saber muita coisa. Eu tenho que ler muitos livros. Por quê? Não sei por quê. Né? E uma última coisa que a gente percebe hoje, nós colecionamos estilos de vida. Hoje eu sou isso, hoje eu tô meio dark. Hoje eu tô assim, hoje eu tô assado. Eu mudo a minha aparência e deixo de ser a pessoa que eu era antes. Eu passo a viver dependendo, inclusive, dessa mudança de estilo. Por que acontece isso? Isso faz parte do nosso tempo. É em cima disso, né? Então, o que eu queria trazer esses questionamentos é porque a moral da pessoa de hoje
ela está sendo construída em cima de tudo isso. Né? Então, por enquanto, a gente está... Sabe aqueles pau que a gente... Em cima de um pedaço de pau solto. Então, nós estamos rebolando para lá e para cá, tentando ficar de pé. E nós temos que construir isso. Isso tudo vai fazer parte da nossa... do nosso jeito de viver, construir um jeito de viver desse jeito, né? Nós vamos viver de uma forma mais insegura, porém é um desafio para as próximas gerações, né? Por exemplo, ou nós começamos a prestar atenção nessa questão da água, nessa questão do uso da natureza, ou nós vamos, assim, daqui... Ficar sem água. Daqui poucos anos vão ter guerra por causa de água. Ou vocês não acham que vão querer invadir o Brasil aqui? Com uma reserva do tamanho que tem. Então, o problema, o que a gente tem que aprender... é que essa discussão, ela não tem que ser sobre os outros. Essa discussão tem que ser sobre nós. Sobre o que nós estamos fazendo. Né? É disso que se trata a construção da nova moral. Porque a moral não é uma coisa que você pega numa regra. A moral é aquilo que você faz... mesmo que não tenha ninguém olhando você fazer qualquer coisa. Vou dar um exemplo. Você está no supermercado, tá? Um pacote de bala. Você tem a oportunidade de abrir e de pegar um pacote de bala. Aí você lê. Sorria. Você está sendo filmado. A partir do momento que você lê essa placa, essa decisão não é mais moral. Porque você tem uma outra força olhando para você. A moral é aquela decisão que você toma livremente e sem nenhum tipo de pressão exterior. Isso é moral. Então... a gente precisa pensar, porque pode ser que você não gaste água, mas possivelmente você tenha alguma outra atitude que você pode melhorar. Entende? Então, o que se trata da moral, a nova moral não é a construção de regras que vem de fora para dentro, ou de cima para baixo, mas são regras que vêm de dentro para fora. Valores que passam de pai para filho. Né? É você saber, o teu filho pode até saber mais que você de computador. Mas ele tem que calar a boca quando você fala. Entende? Assim, por quê? Porque você é mãe e você tem o direito de falar. E ele tem o dever de não ser mal educado com você. Entende? Uma decisão moral, ela não é... tomada nem colocada por ninguém de fora. É uma decisão que você toma com você mesmo. Por isso que é importante esses questionamentos. Deu para entender? Deu para entender mais ou menos o que é a moral? A moral não vem de fora, não vem de cima. Ela vem do teu interior e dos valores que você construiu ou que foram construídos dentro do teu lar.